待ってたよ。一人で倒したのか。来るなら早く来て。危うく死ぬところだったよ。猛虎が捕虜を連れて川上に向かったらしい。鍛冶屋を見たって人もいる。弟か。もしかしたらね、金田の入り江の近くに野営があるって聞いた。場所ならわかる。力を貸してくれる人は見つかった？いや。Encontrou samurais para libertar seu tio? Ainda não. Continuo procurando. Sei que logo achará alguém. Taka pode ajudar após o salvarmos. Nem acredito que logo vou vê-lo. Ele tem sorte de ter você. Talvez ele discorde. Irmãos são para isso. Mas e você? Tem irmãos ou irmãs? Lorde Shimura é meu único parente. O que fará quando o libertar? Respirar. Assim saberei se há esperança para nossa ilha. Você crê mesmo nisso? Eu vi ele vencer mesmo quando era impossível. E o que vai fazer após libertar seu irmão? Na verdade, ainda não parei para pensar nisso.
Aqui! Pronto. Nabu, vem! Está cavalgando bem. E seus ferimentos? Estão quase bons. Os curativos ajudaram. Você não costuma falar sobre o que sente. Receio que tenha razão. Meu tio ensinou que um samurai domina suas emoções. Igual a um cavalo ou a uma espada. Jeito difícil de se viver. Não é para ser fácil.
Vamos, Nobu. Tem um local ali com uma vista para o rio. Teremos uma boa vista do campo mongol. Ali está o campo. Será difícil entrar nele. Os mongóis montaram um lugar em dias. Tem que ter uma abertura. Vamos ver. Precisamos alcançar o Taka, sem colocar ele em perigo. Vamos achar um jeito seguro. As defesas atrás são formidáveis. Podíamos escalar as pedras naquele lado. Se estiverem soltas, elas podem ceder. Alertar os guardas. O muro frontal ainda está em construção. Pode ter uma passagem. Podemos achar uma fenda no muro da frente e entrar lá. E acabar com os mongóis ali mesmo. Se algo der errado, vão matar os prisioneiros. Já vi fazerem isso. Nós temos que ir em silêncio. Como ladrões. O que há de errado nisso? Antes dos samurais, criminosos mandavam na ilha. Mudamos isso criando ordem e fazendo justiça às claras. Vivemos sob um código de honra. E às vezes, morremos por ele. Como o meu pai, que só queria nos dar um lar melhor. Eu quero a mesma coisa. Mas nós temos que revidar. Prometi ao meu tio nunca quebrar o código. Então, burle ele. Para salvar a minha família. E o que sobrou da sua. Vamos olhar melhor e ver o que nos espera. É melhor esperar até escurecer. Vamos andando. Taka, ele passou por tanta coisa, mesmo antes da invasão. Mas você cuidou dele. Era preciso. Ele odiava que eu roubasse. Mas era isso ou passar fome. Não tive escolha. Também não escolhi ser um samurai. Mas ir contra meus instintos. Meu código. É melhor do que ser aniquilado pelos mongóis. Temos que resistir. Do jeito que der. Por aqui. Se nos virem, vão matar os prisioneiros. Então é melhor nos calarmos. E degolarmos eles. Oh!
O que você acha, Jim? O urso está mancando. Sua flecha o feriu. É nessa hora que uma fera vira mais perigosa. Fique alerta. Sim, tio. Siga atrás dele. Não achei que ursos viviam aqui. Não viviam, mas as batalhas em Yerikal os trouxeram para cá. Então a culpa é dos rebeldes. Como punição, deveríamos dar eles pro urso comer. Não somos bárbaros, Jim. O urso tropeçou aqui. Está morrendo? Não, mas estamos perto. Esteja pronto, Jim. Sim, tio. Se ele estiver vivo, posso disparar? Prove que consegue se controlar. E aí, talvez... Pegamos ele. Cuidado, ele ainda pode estar vivo. Essa flecha não pode ter matado ele. Olha, tio, tem um corte no lado dele. Não é de uma flecha. O assassino! Uriarikawa! Traidor! Você ia apunhalar o Dito pelas costas! Corta, Kai! Se controle. Não somos criminosos como esse homem. Somos samurais. Ele tentou matar você! Ele deve responder por esse crime com a vida. Olho nos olhos. E ensine a ele que um samurai nunca age por raiva ou medo. E mate-o com honra. Quando lutamos, encaramos os inimigos. E quando os matamos, olhamos em seus olhos com coragem e respeito. É isso que nos torna samurais. Só covardes atacam pelas sombras. Jim, o que houve? Vamos achar seu irmão. Não vamos deixar que nos vejam. Use seus sentidos. Pense e ande como um ladrão. Oh!
Yuna, eu... Não, não é o Taka. Ah, ótimo. Lá, um prisioneiro. Taka? Vamos descobrir. Não, não é o Taka. Como entrou aqui? Temos que ir. Conversamos quando for seguro. Venha. Vamos até o rio. Estaremos seguros lá. Você está com os Ronins chapéus de palha? Estava. Cortei laços com eles quando começaram a ficar sem comida. Lorde Shimura foi capturado. Suas espadas seriam úteis para resgatá-lo. Procura trabalho? Eu não. Mas outros chapéus de palha, sim. Parece que caçaram mongóis na província de Tsutsu, perto da costa próxima dos campos de Kishi. Por aqui. Procuramos pelo meu irmão, um ferreiro chamado Taka. Não conheço ele, mas vários prisioneiros passam por aqui. Você disse que levaram os escravos. Para onde? Eles falaram da Baía de Azamo. E havia um ferreiro no último grupo. Um jovem com barba. De Yarikawa, talvez. É bom estar certo. Espero que ache seu ferreiro. O Taka está vivo na Baía de Azamo. Tem muros em volta da cidade. Invadir sem planejar trará ainda mais risco a ele. Conheço alguém que pode nos ajudar a entrar. Ache ele. Depois que salvarmos o Taka, salvaremos o meu tio. Jin.
Otaka pode fazer qualquer ferramenta quando estiver solto. Mas depois disso, vamos sair da ilha. Você viu o que os mongóis fizeram aqui. O Lorde Shimura não vai impedi-los. Fiquem. Lutem pelo nosso lar. Lá é onde eu e o Taka estivemos. Meu amigo é da província de Asamo, na fronteira com Tsutsu. Nos vemos lá. Sei que não foi fácil violar o seu código. Fiz o que devia. Obrigada. Lorde Shimura. Merece algo melhor que isso. Convença seu povo a parar de resistir. E você sai livre. Que perda de tempo. Me mate. Você acha que perdeu tudo. Mas seu sobrinho ainda está vivo. Sim. Meus homens controlam as estradas. Construíram campos de guerra perto de suas cidades. Eles veem Dudu. E vão achá-lo. Lord Sakai lutará até seu último suspiro. Assim como eu. Você o ama. Assim como ama seu povo. Você é um pai para eles. Vai abandonar seus filhos? Não farei deles seus escravos. Bom, Nobu. Um dia vamos dar um passeio tranquilo.
Talvez o sensei Ishikawa possa me ajudar, se estiver vivo. De bambu? Meu irmão, nunca segurou uma... Precisa de uma nova aljava ou bolsa? Se tiver alguma pele para me dar, posso oferecer algo em troca. Adeus. Até o próximo encontro, senhor. Precisa de alguma coisa, senhor? Lorde Sakai?
sobreviveu à invasão? Até agora. Nos conhecemos? Ah, não, senhor. Mas o vi partir para a batalha. Aceite este presente. Dizem que, se você usá-lo, um espírito guiará o que você busca. Parece algo que você pode usar. Não com os mongóis vagando pelos campos. Mas se guiar você até flores, traga elas para mim. Ou para outros comerciantes. Fabricamos tintas com elas. Me lembrarei disso. Obrigado. Se puder trazer mais, é seu. Que os Kamis protejam seu caminho, senhor. Minha mãe acreditava que Inari é minha guardiã. Viu uma raposa caçando vagalumes fora da nossa casa no dia em que eu nasci. Ela sabia que raposas são mensageiras de Inari no nosso mundo. Quando vir uma, sempre siga ela. Vou sim. Obrigado. Thank you.
Termas de Ryoshi. Talvez alguém na pousada possa me levar até o Sensei Ishikawa. Outro samurai? Vivo? Achei que o Lorde Jinroku fosse o único. Não conheço. Ele está em Kashine, senhor. Com certeza ficaria feliz em ver você. Estou curioso para conhecer ele. Tem algo que o senhor possa oferecer da sua caçada? Desculpe. Preciso mais do que isso. Gostaria de ver o que eu tenho? Até outra hora. Senhor, deve estar cansado da batalha. Venha, mergulhe nas águas curadoras destas fontes termais. Restaure sua força para os próximos desafios. Preciso estar no meu melhor por todos eles. Então me siga, senhor. Senhor, essa é a lâmina do clã Sakai. Banhar-se nas fontes termais renova o espírito. E se transformar isso num hábito, as águas darão a você vida longa e próspera. Entre aqui. As águas são quentes e calmas. Um samurai? Vivo? Achei que tivessem matado o Lorde Shimura. Depois de tudo que ele fez por mim. Tudo que me ensinou. Não posso perder meu tio. Não vou. Um samurai? Vivo?
Obrigado. Procuro pelo Sensei Ishikawa. Achei que tinha morrido em Komoda. Engano seu. Onde é o dojo dele? Pela floresta. Posso mostrar o caminho, senhor. O Sensei não lutou em Komoda? Não. Ele veio à cidade pegar suprimentos antes da invasão. Não falou muito, mas ele sempre foi um homem reservado. Não sei como os mongóis tomaram tudo tão rápido. Eu estava na Baía de Asamu quando chegaram. Ouvimos tambores antes de vê-los. Ah, assustador. Tentou lutar com ele. Os anciões disseram para fechar os portões. Não fez diferença. Senhor, as histórias sobre o Sensei Ishikawa são reais? Que histórias? Dizem que ele afundou um navio pirata com uma flecha só. O barco não. Mas da margem, ele atingiu um capitão pirata. Desviou a frota inteira. Não seria bom contrariar um arqueiro assim. Você merece morrer? Espero que não, senhor. Então não é um alvo de Ishikawa. Vou esperar você para continuar. Senhor, essa é a lâmina do clã Sakai? Você sabe usar a espada? Vale a pena conhecer ela. Ouvi histórias sobre sua ponta afiada e beleza, mas nunca pensei que a veria pessoalmente. Faz muito tempo que não treino num estande de bambu. Seria uma honra ver sua lâmina em ação. A espada do Sakai é realmente muito boa. E é empunhada por um grande guerreiro. Mas treinar com bambu fortalecerá você. Preciso ficar forte para o que virá. Há estandes de bambu por toda a ilha. Eles vão aprimorar suas habilidades durante a jornada. Adeus, senhor. Me perdoe, senhor, mas você parece cansado. Tem passado por dificuldades? Não vai acreditar se eu contar. Mas sim, um descanso cairia bem. Você devia visitar a minha irmã nas termas de Ryoshi. Quando adoeci, ela insistiu que me banhasse. Senti a vida voltando para mim. Exatamente o que preciso.
O dojo do sensei fica lá em cima, no penhasco. Obrigado. Eu cuido do resto. Só mais uma pergunta, senhor. Por que o sensei deixou o posto de mestre arqueiro do clã Nagao? Ninguém sabe. É estranho abandonar o serviço a um grande lorde por isso.